Gratidão, anjo Abundia, por todo o fluxo de abundância, riquezas, serenidade e amor divino. Escolho ser como você, alegre e livre no fluxo do amor. Tenho plena consciência de que já concedeu todas as minhas escolhas de prosperidade. Substituiu preocupações por alegria e gratidão. Ajudou-me a abrir meus braços para apoderar-me das coisas maravilhosas que o céu, universo, sempre tem para mim. Sou aberto à riqueza em todas as áreas de minha vida. Concedeu a riqueza de pensamento, de sentimento e abençoou a mim, a todos e também nossas casas. Gratidão por sua orientação, por suas dádivas e proteção. Sou-lhe profundamente grato e vivo na alegria da abundância. Relaxo na certeza de que estou totalmente protegido, tanto agora como no futuro. Recebi do anjo Abundia a abundância e o fluxo de riquezas. Tenho riqueza de pensamento e de sentimento. Sou serenidade e amor divino ao tê-las. Escolho com fé a prosperidade. Abundia trouxe-nos tuas frutas frescas, trouxe-nos verduras, trouxe-nos doçura, trouxe-nos também ouro bendito, trouxe-nos pedras preciosas, rubis e safiras, trouxe-nos a prosperidade. Abriu as arcas, mostrou-nos o chifre da abundância, a cornucópia. Já possuo a chave do manancial, com jorros de fluxo do amor banhou-nos, acima de tudo, com o amor supremo de Deus. Para as mãos de Deus já chegou nossa oração. Sou todo a fé, segurança e prosperidade. Abundia, Abundia, Abundia. Sempre recebemos abundância de novos planos e novas coisas. Abundia, grande ser angelical da abundância, aceitou esta oração e por Deus, nosso amoroso Pai, já está abençoada. Eu agradeço com todo amor. Amém. Gratidão, anjo Abundia, por ter abençoado minha casa, por ter nos trazido a abundância do amor e da prosperidade, por seus raios de luz iluminarem a nossa fé, por sua doçura e por sua ternura, por permanecer, anjo Abundia, do nosso lado, cobrindo-nos com suas asas. Agradeço por ter feito com que nosso coração seja como ouro, em nossos pensamentos como diamantes, brilhando e enchendo nossos sonhos. Gratidão, anjo Abundia, por habitar minha casa e, através de suas arcas, derramar as bênçãos de abundância para todos os que te pedem socorro. Agradeço, Abundia, porque com suas chaves de ouro nos abriu as portas do bem-estar. Gratidão. Gratidão, anjo Abundia, por todo o fluxo de abundância, riquezas, serenidade e amor divino. Escolho ser como você, alegre e livre no fluxo do amor. Tenho plena consciência de que já concedeu todas as minhas escolhas de prosperidade. Substituiu preocupações por alegria e gratidão. Ajudou-me a abrir meus braços para apoderar-me das coisas maravilhosas que o céu, universo, sempre tem para mim. Sou aberto à riqueza em todas as áreas de minha vida. Concedeu a riqueza de pensamento, de sentimento e abençoou a mim, a todos e também nossas casas. Gratidão por sua orientação, por suas dádivas e proteção. Sou-lhe profundamente grato e vivo na alegria da abundância. Relaxo na certeza de que estou totalmente protegido, tanto agora como no futuro. Recebi do anjo Abundia a abundância e o fluxo de riquezas. Tenho riqueza de pensamento e de sentimento. Sou serenidade e amor divino ao tê-las. Escolho com fé a prosperidade. Abundia trouxe-nos tuas frutas frescas, trouxe-nos verduras, trouxe-nos doçura, trouxe-nos também ouro bendito, trouxe-nos pedras preciosas, rubis e safiras, trouxe-nos a prosperidade. Abriu as arcas, mostrou-nos o chifre da abundância,
a cornucópia. Já possuo a chave do manancial, com jorros de fluxo do amor banhou-nos, acima de tudo, com o amor supremo de Deus. Para as mãos de Deus já chegou nossa oração. Sou todo a fé, segurança e prosperidade. Abundia, abundia, abundia. Sempre recebemos abundância de novos planos e novas coisas. Abundia, grande ser angelical da abundância, aceitou esta oração e por Deus, nosso amoroso Pai, já está abençoada. Eu agradeço com todo amor. Amém. Gratidão, anjo Abundia, por ter abençoado minha casa, por ter nos trazido a abundância do amor e da prosperidade, por seus raios de luz iluminarem a nossa fé, por sua doçura e por sua ternura, por permanecer, anjo Abundia, do nosso lado, cobrindo-nos com suas asas. Agradeço por ter feito com que nosso coração seja como ouro e nossos pensamentos como diamantes, brilhando e enchendo nossos sonhos. Gratidão, anjo Abundia, por habitar minha casa e, através de suas arcas, derramar as bênçãos de abundância para todos os que te pedem socorro. Agradeço, Abundia, porque com suas chaves de ouro nos abriu as portas do bem-estar. Gratidão. Gratidão, anjo Abundia, por todo o fluxo de abundância, riquezas, serenidade e amor divino. Escolho ser como você, alegre e livre no fluxo do amor. Tenho plena consciência de que já concedeu todas as minhas escolhas de prosperidade. Substituiu preocupações por alegria e gratidão. Ajudou-me a abrir meus braços para apoderar-me das coisas maravilhosas que o céu, o universo sempre tem para mim. Sou aberto à riqueza em todas as áreas de minha vida. Concedeu a riqueza de pensamento, de sentimento e abençoou a mim, a todos e também nossas casas. Gratidão por sua orientação, por suas dádivas e proteção. Sou-lhe profundamente grato e vivo na alegria da abundância. Relaxo na certeza de que estou totalmente protegido, tanto agora como no futuro. Recebi do anjo Abundia a abundância e o fluxo de riquezas. Tenho a riqueza de pensamento e de sentimento. Sou serenidade e amor divino ao tê-las. Escolho com fé a prosperidade. A Abundia trouxe-nos tuas frutas frescas, trouxe-nos verduras, trouxe-nos doçura, trouxe-nos também ouro bendito, trouxe-nos pedras preciosas, rubis e safiras, trouxe-nos a prosperidade. Abriu as arcas, mostrou-nos o chifre da abundância, a cornucópia. Já possuo a chave do manancial, com jorros de fluxo do amor banhou-nos, acima de tudo, com o amor supremo de Deus. Para as mãos de Deus já chegou nossa oração. Sou todo a fé, segurança e prosperidade. Abundia, abundia, abundia. Sempre recebemos abundância de novos planos e novas coisas. Abundia, grande ser angelical da abundância, aceitou esta oração e por Deus, nosso amoroso Pai, já está abençoada. Eu agradeço com todo amor. Amém. Gratidão, anjo Abundia, por ter abençoado minha casa, por ter nos trazido a abundância do amor e da prosperidade, por seus raios de luz iluminarem a nossa fé, por sua doçura e por sua ternura, por permanecer, anjo Abundia, do nosso lado, cobrindo-nos com suas asas. Agradeço por ter feito com que nosso coração seja como ouro e nossos pensamentos como diamantes, brilhando e enchendo nossos sonhos. Gratidão, anjo Abundia, por habitar minha casa e, através de suas arcas, derramar as bênçãos de abundância para todos os que te pedem socorro. Agradeço, Abundia, porque com suas chaves de ouro nos abriu as portas do bem-estar. Gratidão.